Nós temos uma reportagem sobre saúde nas comunidades marítimas. Veja. Saúde é coisa séria. Por isso, a Prefeitura de Paranaguá está firmando um compromisso para melhorar a rede de atendimento nas comunidades marítimas do município. Serão 7 novos pontos de apoio à saúde e 2 que serão reformados. O objetivo é ampliar e melhorar a estrutura da saúde das comunidades marítimas aqui de Paranaguá. Esse dia de hoje que assinamos essa carta de intenção para a construção dos pontos de apoio de saúde nas comunidades tradicionais da Bacia de Paranaguá, ele começou em 2022, quando o Ministério Público, a 4ª Promotoria de Justiça de Paranaguá, junto com a 13ª URAT, que é a unidade técnica do Ministério Público, criaram um projeto institucional para levantamento de dados de atenção básica, de saúde e atenção primária nas comunidades tradicionais de Paranaguá. E um desses pontos que foram identificados como passíveis de melhorias e de fragilidade para o exercício da cidadania das pessoas que moram na Baía de Paranaguá era a falta dos pontos de apoio para atendimentos médicos nas comunidades tradicionais. Os atendimentos médicos já acontecem nas comunidades de forma itinerante, a cada 15 dias. Porém, os locais não são apropriados para as consultas. A exceção são as comunidades de São Miguel e Amparo, que já possuem unidades de saúde. As outras comunidades estavam carentes dessa unidade. Então, nós vamos fazer 7 unidades de apoio, projeto padrão, feito pelos nossos profissionais, nossos engenheiros, nossos arquitetos. E nós temos ainda a ambição de repente, conseguir inaugurar essas 7 ainda este ano. São 7 pontos de apoio, né? São 7 postos de saúde, né? Pré-moldado, com placa cimentícia, mais fácil para você transportar para as ilhas, mais fácil também no tempo, né, da construção. A gente sabe que nós temos em Amparo e São Miguel, nós vamos reformar também esses postos, mas esses 7 vão ser de suma importância, até porque, na grande maioria, tem que se emprestar uma igreja ou uma escola para fazer esse trabalho importante da saúde pública, a parceria com o Ministério Público, com a doutora Liana, né? Então, a gente fica muito feliz. A comunidade, né, as comunidades esperam com muita expectativa isso. Vamos lá.